Você é muito bom. Seu show, muito bom. Que bom. Que bom que você gostou. Engraçado que eu nunca tinha ouvido falar de você antes. Ah, desculpa, nem me apresentei. Flora Beltrão, jornalista. Desculpa, eu parei de ler jornais desde que eu saí do Rio de Janeiro. Você é do Rio? Sou. Mas ninguém no Rio sabe quem é Lalau Velasco. E olha que eu já fiz cinema, fiz teatro. São, sabe, eu sempre fui o que eles chamam de ator problema. Eu me recusava a decorar o texto. Eles não entendiam, ficavam dizendo que era preguiça. Não, eu tava me desafiando na minha cabeça, pelo menos. Sabe, a possibilidade de errar sempre me instigou. Eu sempre achei que um ator que renuncia ao risco, ele deixa de ser ator. Mas eles não entendiam. Eles enchiam o meu saco. Até que um belo dia eu mandei o diretor da novela à merda. E eles me demitiram. Eu não sei exatamente por quê. Hoje eu não me arrependo, não. Eu sou dono da minha arte, eu ganho meu dinheiro, eu ganho meus aplausos. Eu tô feliz.